se uma pessoa assistisse à crucifixão de nosso Senhor Jesus Cristo e visse todas as coisas se passarem como se passaram, uma pessoa que tivesse fé e que soubesse que nosso Senhor Jesus Cristo era Deus, feita a crucifixão, e sabendo que depois haveria a ressurreição e a ascensão, esta pessoa poderia se perguntar o seguinte: posta a ascensão, nunca mais ele virá à terra? Então, até o fim do mundo, ele estará ausente da terra? Pode dizer que tudo clamava, tudo bradava, tudo suplicava porque nosso Senhor não se separasse assim dos homens. E que uma pessoa com senso arquitetônico deveria entrever que nosso Senhor arranjaria um meio de estar sempre presente, e presente sempre junto a cada um dos homens por ele remidos. E eu creio que se eu assistisse à crucifixão, eu depois começaria e soubesse da ascensão, depois eu, ainda que eu não soubesse da Eucaristia, eu começaria a procurar Jesus Cristo pela terra. Porque eu não conseguiria me convencer de que ele tivesse deixado de conviver entre os homens. Esse convívio verdadeiramente maravilhoso se faz exatamente por meio da Eucaristia.